No tag de volta e galera, vamos falar de Gastón Ramírez mais uma vez. Saiu uma reportagem diretamente do Uruguai, um jornalista super conceituado disse sobre Gastón Ramírez. Falou que de fato ele está acertado com o Grêmio e estaria já com tudo, com um contrato feito, o tempo que ele vai estar aqui no Grêmio e que ele pode estar fechando ainda, sendo anunciado até esta semana, até o final desta semana, tá? Então eu vou mostrar aqui um trecho do vídeo pra vocês que vai aparecer na tela agora. Jugador de selección. Jugador de selección. Sí. Actualmente en el fútbol de Italia. Sí. Gastón Ramírez puede venir a jugar al fútbol sudamericano. Atención. Brasil. Está todo muy avanzado. Está todo muy avanzado para que Gastón Ramírez se desvincule de la Sampdoria y llegue al fútbol brasileño para jugar en Grêmio, contrato por 3 temporadas. Esto no está cerrado, pero sí están avanzadas las negociaciones para que, por un lado, Ramírez se desvincule del equipo italiano, pueda llegar a Grêmio antes del fin de semana. El equipo brasileño lo anunciaría recién después de que pase la prueba médica. Reitero, está muito avançado. Então ele falou, cara, vai chegar aí, muito provavelmente, até o final da semana, Gastón Ramírez, que fechou com o Grêmio por 3 temporadas. É esta a informação. Daí agora vocês vão perguntar, tá, mas quem é esse cara? O nome dele é Diego, deixa eu pegar certinho, Diego Jocas. Ele é um jornalista lá do Uruguai, é de uma TV muito importante lá do Uruguai também, a Teledoce do Uruguai. E ele, na época do Cavani, ele era um cara que tava falando que Cavani não vai ficar, não vai ir para a Europa. Ele era um cara que tava cravando que Cavani iria ficar na Europa. Ele não iria sair de lá para vir pro Grêmio. Ele disse, cravou, que isso não iria acontecer. E esse mesmo jornalista agora tá falando sobre o acerto do Grêmio com o Gastón Ramírez, que está se desvinculando lá da Sampdoria para vir vestir a camisa do Tricolor por 3 temporadas. Gastón Ramírez, como vocês já sabem, tem vídeo aqui no meu canal mostrando alguns lances dele. É um jogador muito importante lá para a Sampdoria e que vai ser muito importante aqui para o Grêmio também. Ele tem 29 anos, vai fazer em dezembro 30 anos. Daí algumas pessoas vão falar, ah, mas é um jogador velho, é um jogador velho. Mano, não é velho, cara. Pelo amor de Deus, não é um jogador velho. 30 anos, cara. 30 anos, olha quantos jogadores com 30 anos aí já foram multicampeões aí de Libertadores, Brasileirão e etc. 30 anos não é velho, cara. Velho pra mim é 36, 37 anos. 30 anos o cara tem alguns bons anos ainda na carreira. Ainda mais ele, que é um jogador que tem pique, um jogador que dribla, ele é um jogador que dá bastante assistência. Cara, ele é um meia completo, tem 1,83m, ele é alto, ele não é um jogador baixinho. E tá em forma, né, cara? É o que a gente gostaria de ver. Ele jogou no último jogo contra o Atalanta. Ganharam de 3-1. Eu tinha falado que ele tinha feito uma assistência, mas não. Ele participou de um dos gols, mas não deu a assistência final. Ele deu. Ele participou do lance que surgiu aí, se originou ao gol do Jaco, se eu não me engano, o jogador. Foi do Thorsby, o gol do Thorsby. Se eu não me engano, foi no gol dele. Ou do Thorsby ou do Jankton. Não me lembro de qual dos gols que foram, mas foi um dos dois. Então é um jogador que tá sempre participando, um jogador que vai vir para agregar o time do Grêmio. E eu tenho certeza aí, cara, que o Grêmio vai almejar aí até ser campeão da Libertadores, cara, com um jogador desse. Mano, sério, com Gastón Ramírez ali na meia e o restante do time, e mais lá na frente o Diego Churin, já dá uma cara nova pro Grêmio aí, gigantesca, galera. E, manos, hoje de manhã eu falei que não teria transmissão e, de fato, nenhuma TV aberta ou fechada iria transmitir o jogo do Grêmio. Porém, tem uma TV que está transmitindo, uma emissora que está transmitindo, pelo que parece, é direto dos direitos do Atlético Paranaense, acredito isso, acredito eu, mas tem um site que está transmitindo, que é o Futemax, isso mesmo. Futemax,
Eu vou deixar o link certinho para vocês assistirem o jogo do Grêmio. Vocês vão clicar ali na opção 1 e vão conseguir assistir pelo menos aí o segundo tempo. Beleza, gurizada? Então é isso aí. Um forte abraço. Nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto. Falou. Fui.